Ó Deus, foi por nós que o Cristo, vosso Filho, derramando o seu sangue, instituiu o mistério da Páscoa. Lembrai-vos sempre de vossas misericórdias e santificai-nos pela vossa constante proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Ei-lo, o meu servo, será bem-sucedido. Sua ascensão será ao mais alto grau. Assim como muitos ficaram pasmados ao vê-lo, tão desfigurado ele estava que não parecia ser um homem ou ter aspecto humano. Do mesmo modo, ele espalhará sua fama entre os povos. Diante dele, os reis se manterão em silêncio, vendo algo que nunca lhes foi narrado e conhecendo coisas que jamais ouviram. Quem de nós deu crédito ao que ouvimos? E a quem foi dado reconhecer a força do Senhor? Diante do Senhor, ele cresceu como renovo de planta ou como raiz em terra seca. Não tinha beleza nem atrativo para o olharmos. Não tinha aparência que nos agradasse. Era desprezado como o último dos mortais, homem coberto de dores, cheio de sofrimentos. Passando por ele, tapávamos o rosto. Tão desprezível era, não fazíamos caso dele. A verdade é que ele tomava sobre si nossas enfermidades e sofria ele mesmo nossas dores. E nós pensávamos fosse um chagado, golpeado por Deus e humilhado. Mas ele foi ferido por causa dos nossos pecados, esmagado por causa de nossos crimes. A punição a ele imposta era o preço da nossa paz, e suas feridas o preço da nossa cura. Todos nós vagávamos como ovelhas desgarradas, cada qual seguindo seu caminho. E o Senhor fez recair sobre ele o pecado de todos nós. Foi maltratado e submeteu-se, não abriu a boca. Como cordeiro levado ao matadouro, ou como ovelha diante dos que a tosquiam, ele não abriu a boca. Foi atormentado pela angústia e foi condenado. Quem se preocuparia com sua história de origem? Ele foi eliminado do mundo dos vivos, e por causa do pecado do meu povo, foi golpeado até morrer. Deram-lhe sepultura entre ímpios, um túmulo entre os ricos, porque ele não praticou o mal, nem se encontrou falsidade em suas palavras. O Senhor quis macerá-lo com sofrimentos, oferecendo sua vida em expiação, ele terá descendência duradoura e fará cumprir com êxito a vontade do Senhor. Por esta vida de sofrimento, alcançará luz e uma ciência perfeita. Meu servo, o justo, fará justos inúmeros homens, carregando sobre si suas culpas. Por isso, compartilharei com ele multidões e ele repartirá suas riquezas com os valentes seguidores, pois entregou o corpo à morte, sendo contado como um malfeitor. Ele, na verdade, resgatava o pecado de todos e intercedia em favor dos pecadores. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Espírito,
Eu não fique envergonhado eternamente. Em vossas mãos, Senhor, entrego meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Ó Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Tornei-me o opróbrio do inimigo, o desprezo e zombaria dos vizinhos e objeto de de mim os que me veem pela rua. Os corações me esqueceram como um morto, e tornei-me como um vaso espedaçado. Ó Pai, em tuas mãos eu entrego espírito. A vós, porém, ó meu Senhor, eu me confio e afirmo que só vós sois o meu Deus. Eu entrego em vossas mãos o meu destino. Libertai-me do opressor. Ó Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Mostrai serena vossa face ao vosso servo e salvai-me pela vossa compaixão. Todos vós que ao Senhor vos confiais, ó Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Ó Pai, em tuas mãos eu entrego o meu Leitura da Carta aos Hebreus. Irmãos, temos um sumo sacerdote iminente que entrou no céu, Jesus, o Filho de Deus. Por isso, permaneçamos firmes na fé que professamos. Com efeito, temos um sumo sacerdote capaz de se compadecer de nossas fraquezas, pois ele mesmo foi provocado em tudo como nós, com exceção do pecado. Aproximemo-nos, então, com toda a confiança do trono da graça, para conseguirmos misericórdia e alcançarmos a graça de um auxílio no momento oportuno. Cristo, nos dias de sua vida terrestre, dirigiu preces e súplicas com forte clamor e lágrimas àquele que era capaz de salvá-lo da morte, e foi atendido por causa de sua entrega a Deus. Mesmo sendo filho, aprendeu o que significa a obediência a Deus por aquilo que sofreu. Mas, na consumação de sua vida, tornou-se causa da salvação eterna para todos que lhe obedecem. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salve, ó Cristo obediente, salve, amor onipotente, que te entregou a cruz e te recebeu na luz. O Cristo obedeceu até a morte, humilhou-se, obedeceu, bom Jesus.
obedeceu sereno e forte, humilhou-se, obedeceu até a cruz. Salve ao Cristo obediente, salve ao amor onipotente, que te entregou a cruz e te recebeu na luz. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. Naquele tempo, Jesus foi posto diante de Pôncio Pilatos e este o interrogou: Tu és o rei dos judeus? Jesus declarou: É como dizes. E nada respondeu quando foi acusado pelos sumos sacerdotes e pelos anciãos do povo. Então Pilatos perguntou novamente: Não estás ouvindo de quantas coisas eles te acusam? Mas Jesus não respondeu uma só palavra. Na festa da Páscoa, o governador costumava soltar o prisioneiro que a multidão quisesse. Naquela ocasião, tinha um prisioneiro famoso chamado Barrabás. Então Pilatos perguntou à multidão: Quem vós quereis que eu solte, Barrabás ou Jesus, aquele que chamo Cristo? Os sumos sacerdotes e os anciãos convenceram as multidões para que pedissem Barrabás e que fizessem Jesus morrer. O governador, então, tornou a perguntar: Qual dos dois quereis que eu solte? Eles gritaram: Barrabás. Pilatos, então, perguntou: O que eu devo fazer com Jesus? Todos gritaram fortemente: Que seja crucificado. Pilatos então falou mais uma vez: Mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força ainda: Que seja crucificado. Então Pilatos mandou trazer água, lavou suas mãos diante da multidão e disse: Eu não sou responsável pelo sangue deste inocente. Este é um problema de vocês. O povo então respondeu: Que o sangue dele caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e entregou para ser crucificado. Em seguida, os soldados de Pilatos levaram Jesus ao palácio do governador e reuniram toda a tropa em torno dele. Tiraram sua roupa e o vestiram com manto vermelho. Depois teceram uma coroa de espinhos e puseram a coroa de espinhos em sua cabeça e uma vara em sua mão direita. Então se ajoelharam diante de Jesus e zombaram dele, dizendo: Salve, Rei dos Judeus. Cuspiram nele e, pegando uma vara, bateram na sua cabeça. Depois
de zombar dele, tiraram-lhe o manto vermelho e de novo o vestiram com suas próprias roupas. Daí o levaram para ser crucificado. Quando saíram, encontraram um homem chamado Simão, filho da cidade de Cirene, e o obrigaram a carregar a cruz de Jesus. Chegaram então a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. Ali deram vinho misturado com fel para Jesus beber, mas ele não quis. Depois de o crucificarem, fizeram um sorteio, repartindo entre si as suas vestes. E ficaram ali sentados, montando guarda. Logo acima da cabeça de Jesus puseram o motivo de sua condenação: este é o rei dos judeus. Com Jesus também foram crucificados dois ladrões, um à direita e o outro à esquerda. As pessoas que por ali passavam o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: tu que ias destruir o templo e reconstruí-lo de novo em 3 dias, salva-te a ti mesmo. Se és o Filho de Deus, desce da cruz e acreditaremos em ti. Do mesmo modo, também os dois ladrões que foram crucificados o insultavam agressivamente. Desde o meio-dia até as 3 horas da tarde, houve escuridão sobre toda a terra. Pelas 3 horas, Jesus deu um forte grito: meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que ali estavam andando por Elias. Um deles pegou uma esponja, ensopou-a de vinagre, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu para beber. Outros, porém, disseram: deixa, vamos ver se Elias vem salvá-lo. Então Jesus deu outra vez um forte grito e entregou o seu espírito. Eis que a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo. A terra tremeu e as pedras se partiram. O oficial romano e os soldados que estavam de guarda, ao notarem o terremoto e tudo o que havia acontecido, ficaram com muito medo e disseram: ele era verdadeiramente o Filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E que a palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, neste momento, toda a Igreja Católica, ela está em oração, celebrando a exaltação da Santa Cruz, celebrando o momento da entrega confiante de Jesus Cristo nas mãos de Deus Pai. Temos o grito de confiança do Senhor.
Temos diante de nós o grito que expressa toda a confiança presente no coração de Jesus com relação ao amor de Deus Pai. Senhor, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. E daquele momento em diante, a partir do momento em que o Senhor deposita-se por inteiro nas mãos de Deus, a partir daquele momento, o mundo ali representado pelo Império Romano, a partir daquele momento, o mundo pôde perceber, o mundo pôde notar quem realmente era o homem que estava crucificado. De modo que, após acontecerem os abalos cósmicos, como, por exemplo, o evangelista diz que a terra tremeu, as pedras se partiram, a cortina do santuário rasgou-se ao meio, de alto a baixo. A partir dos movimentos, aqueles homens que representavam o império puderam perceber verdadeiramente quem era o homem que estava crucificado. E disseram: ele era mesmo o Filho de Deus. Nós temos aqui, meus irmãos e minhas irmãs, uma colocação muito importante no sentido do reconhecimento. Quer dizer, se voltarmos à primeira leitura, se voltarmos aos Salmos, nós vamos perceber que todo o trajeto que Jesus Cristo, Filho de Deus, deveria percorrer estava previsto. E Jesus, Jesus todo o tempo tinha um único objetivo: cumprir a vontade de Deus. Foi para cumprir a vontade do meu Pai que eu vim. Então a gente percebe que a entrega de Jesus é uma entrega consciente, que o sacrifício por ele vivido é um sacrifício consciente, é uma entrega por amor. Se olharmos, por exemplo, a carta aos Hebreus, a gente vai perceber com muita clareza o autor sagrado falar com muita firmeza. Ele foi obediente até a morte e morte de cruz. E por isso Deus o exaltou. Então que nós possamos viver este momento da entrega confiante do Espírito de Jesus nas mãos e no coração de Deus, que nós possamos viver sempre em clima de oração, que o mistério da cruz, o mistério da morte do nosso Senhor Jesus Cristo, possa nos levar a compreender o sentido da nossa caminhada de fé, pois o próprio Senhor disse: quer ser meu discípulo, toma a sua cruz cada dia e siga-me. Quer ser meu discípulo, toma a sua cruz cada dia e siga-me. Quer dizer, somos nós motivados e chamados pelo Senhor. Somos nós chamados a fazer acontecer através da nossa vida
a vontade do nosso Deus, até as últimas consequências. Que o Senhor então nos fortaleça, que o Senhor nos ilumine, que o Senhor nos abençoe. Que o sinal da vida, a árvore da vida, a cruz do nosso Senhor Jesus Cristo, afugente para longe de todos nós, todo espírito de morte, todo espírito de peste, todo espírito de doença. Que a cruz do nosso Senhor Jesus Cristo afugente para longe das nossas famílias, das nossas vidas, todo espírito de maldade. E que Deus, em seu infinito amor de Pai, nos ampare sempre em nossas necessidades. Assim seja. Amém. Então, nesse momento, com a oração da igreja, nós vamos entregar sempre os nossos bons propósitos. Que nós possamos entregar sempre a nossa vida. Que nós, com a oração da Santa Igreja, possamos entregar sempre os nossos planos, as nossas preocupações. Oremos, irmãos e irmãs caríssimos. Oremos pela Santa Igreja de Deus. Que o Senhor nosso Deus lhe dê muita paz e unidade. Que Ele a proteja por toda a terra e nos conceda uma vida calma e tranquila para a sua própria glória. E assim rezemos em um momento de silêncio, que cada um no silêncio de sua vida possa estar em oração. Deus eterno e todo-poderoso, que em Cristo revelastes a vossa glória a todos os povos, velai sobre a obra do vosso amor, que a vossa Igreja, espalhada por todo o mundo, permaneça inabalável na fé e proclame sempre o vosso santo nome, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor nosso Deus, que o escolheu para o episcopado, o conserve são e salvo à frente da sua Igreja, governando o povo de Deus. Que cada um no silêncio do seu coração possa estar rezando pelo Santo Padre, pedindo por sua saúde. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes todas as coisas com sabedoria, dignai-vos escutar os nossos pedidos. Protegei com amor o pontífice que escolhestes, para que o povo cristão que governais por meio dele possa crescer na fé e na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Oremos pelo nosso bispo, Dom Tomás, por todos os bispos, presbíteros e diáconos da Igreja e por todo o povo fiel. Que você, no silêncio do seu coração, meu irmão, minha irmã, possa estar colocando o padre da sua paróquia nas mãos de Deus, possa estar colocando o seu bispo, está colocando a sua família. Deus eterno e todo-poderoso, que santificais e governais pelo vosso Espírito todo o corpo da Igreja, escutai as súplicas que vos dirigimos por todos os ministros do vosso povo. Fazei que cada um, pelo dom da vossa graça, vos sirva fielmente. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos catecúmenos, que o Senhor nosso Deus abra os seus corações e as portas da misericórdia, para que, tendo recebido nas águas do batismo o perdão de todos os seus pecados, sejam incorporados no Cristo Jesus. Coloquemos nas mãos do coração de Deus a vida de todos nós batizados, lavados nas águas do batismo. Deus eterno e todo-poderoso, que por novos nascimentos tornais fecunda a vossa Igreja, aumentai a fé e o entendimento dos catecúmenos, para que, renascidos pelo batismo, sejam contados entre os vossos filhos adotivos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos por todos os nossos irmãos e irmãs que acreditam no Cristo, para que o Senhor nosso Deus se digne reunir e conservar na unidade a sua Igreja e todos os que vivem segundo a verdade eterna. Rezemos, colocando nas mãos de Deus a vida de todos os cristãos que vivem em área de conflito, para que não desanimem no caminho de fé. Deus eterno e todo-poderoso, que reunis o que está disperso e conservais o que está unido, velais sobre o rebanho do vosso Filho, que a integridade da fé e os laços da caridade unam todos os que foram consagrados por um só batismo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos judeus, aos quais o Senhor nosso Deus falou em primeiro lugar, a fim de que cresçam na fidelidade de sua aliança e no amor do seu nome. Deus eterno e todo-poderoso, que fizestes vossas promessas a Abraão e seus descendentes, escutai as preces da vossa Igreja, que o povo da primeira aliança mereça alcançar
a plenitude da vossa redenção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos que não acreditam no Cristo, para que, iluminados pelo Espírito Santo, possam também ingressar no caminho da salvação. Convido você, nesse momento, a entregar nas mãos do coração de Deus a vida de todos os ateus, para que alcancem a iluminação e cheguem ao conhecimento da verdade que é Deus. Deus eterno e todo-poderoso, dai aos que não acreditam no Cristo e caminham sob o vosso olhar com sinceridade de coração, chegar ao conhecimento da verdade. E fazei que sejamos no mundo testemunhas mais fiéis da vossa caridade, amando-nos melhor uns aos outros e participando com maior solicitude do mistério da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos pelos que não reconhecem a Deus, para que, buscando lealmente o que é reto, possam chegar ao Deus verdadeiro. Deus eterno e todo-poderoso, vós criastes todos os seres humanos e pusestes em seu coração o desejo de procurar-vos, para que, tendo-vos encontrado, só em vós achassem repouso. Concedei que, entre as dificuldades deste mundo, discernindo os sinais da vossa bondade e vendo o testemunho das boas obras daqueles que acreditam em vós, tenham a alegria de proclamar que sois o único Deus verdadeiro e Pai de todos os seres humanos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos por todos os governantes, para que o nosso Deus e Senhor, segundo sua vontade, lhes dirija o espírito e o coração, para que todos possam gozar de verdadeira paz e liberdade. Que cada um possa, nesse momento, rezar pelos poderes estabelecidos pela política em sua cidade, rezando também pelo nosso governo nacional. Deus eterno e todo-poderoso, que tendes na mão o coração dos seres humanos e o direito de todos os povos, olhai com bondade aqueles que nos governam, que por vossa graça se consolidem por toda a terra a segurança e a paz, a prosperidade das nações, a saúde e a liberdade religiosa. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos ao Deus da vida, salvação do seu povo, para que sejam consolados os que sofrem com a doença e a morte provocadas pela pandemia do novo coronavírus. Fortalecidos os que heroicamente têm cuidado dos enfermos, e inspirados os que se dedicam à pesquisa de uma vacina eficaz. Que cada um possa, nesse momento, trazer no seu coração
uma prece, uma oração por todas as pessoas que estão na luta em defesa da vida. Ó Deus, nosso refúgio nas dificuldades, força na fraqueza e consolo nas lágrimas, compadecei-vos do vosso povo que padece sob a pandemia do coronavírus, para que encontre finalmente alívio na vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus eterno e todo-poderoso, sois a consolação dos aflitos e a força dos que labutam. Cheguem até vós as nossas preces, as preces dos que clamam em sua aflição, sejam quais forem os seus sofrimentos, para que se alegrem em suas provações, com o socorro da vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E assim, meus irmãos e minhas irmãs, após rezarmos com toda a igreja e pela igreja, que nós possamos, nesse momento, voltar o nosso olhar para a cruz do nosso Senhor Jesus Cristo. Que nós possamos voltar o nosso coração para o mistério da cruz. Que a nossa mente, o nosso coração, nós que temos vivido momentos de angústia, que nós possamos confiar no poder de Jesus Cristo. Jesus Cristo, o Filho de Deus, que se entregou na cruz por cada um de nós. A árvore da cruz é a árvore da vida. No altar da cruz foi sacrificado o Cordeiro de Deus. Que nós possamos adorar sempre e exaltar o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. E assim, nesse momento, nós que temos a cruz em nossos lares, que nós possamos, nesse momento, expressar o nosso amor à árvore da vida, a nossa adoração àquele que dela pendeu, Jesus Cristo nosso Senhor, com o gesto simples do beijo da cruz. Mostremos ao mundo o quanto nós amamos o mistério da paixão, morte e ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Sou merecedor.
de todo esse amor. Perdoa porque eu matei. Ah, porque zombam de ti e não te consolam. Não veem o bem que fizeste por toda a terra, porque não deixa a cruz e larga o sofrer, e ainda pede ao Pai perdão por quem não crê. Ouço
Ó Deus, que nos renovastes pela santa morte e ressurreição do vosso Filho, conservai em nós a obra da vossa misericórdia, para que pela participação destes mistérios vos consagremos sempre a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então assim o Padre agradece a presença de todos. Seria um momento de silêncio, apenas o Padre deveria se retirar, mas estamos vivendo um tempo extraordinário. Então o Padre agradece a presença de todos e vale lembrar que logo mais, às 18 horas, nós temos o nosso encontro através do Facebook e logo depois do encontro, cada um em sua casa, juntamente com sua família, vamos todos estar assistindo o filme Paixão de Cristo. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde, nos livre de todo mal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E assim busquemos dar continuidade a este tempo de oração na presença do nosso Senhor, nos despedindo nesse momento, mas também com o coração cheio de esperança, cantando. Prova de amor.